Noltei Games de volta aí, galera! Vamos para mais um vídeo da Master League. Eu vou tentar trazer com mais frequência. Eu sempre digo isso, mas dessa vez eu vou tentar, mano. Vamos tentar dar fim a essa temporada aí. Tentar aí ganhar os títulos que precisamos, né? Depois de sermos campeões do Campeonato Gaúcho 2019, na vida real, vamos então agora em busca dos títulos aqui na nossa Master League. Lembrando, para quem não viu, velho, teve vídeo lá na Arena do Grêmio, eu com a torcida, antes do jogo, durante o jogo e depois do jogo, comemorando aí o Campeonato Gaúcho invicto que o Grêmio ganhou em 2019. Então, o vídeo vai estar aí, no final desse vídeo aí vai estar aparecendo o card aí, o cartãozinho ali para vocês clicar e ver, ou vocês podem entrar nos vídeos aí e procurar lá, final do Gaúchão 2019, beleza? Então, vamos que vamos! Vamos começar a ganhar agora no Brasileirão, porque, né, velho, tá ruim a situação no Brasileirão. E a gente não quer só a Libertadores, a gente também quer o Campeonato Brasileiro. Então, bora que bora. Vai começar o jogo, então, Botafogo e Grêmio. Bola rolando, velho. Bola rolando. Cara, temos que ganhar, velho. Temos que começar a ganhar, porque tá feia a coisa. Vai, Luan. Luan recuperado. Luan tá recuperado agora. Tá querendo fazer gol. Tá querendo fazer gol. Que lindo lance dele. Lança ali, ó. Arrascaeta. Vou fazer que a gente vai pra lá e pra cá. Ai, ai, ai. Não deu certo. A máquina não é boba. Chegou, pega a bola, pega a bola. Dele por ali. Tentou o lançamento. Jeromito. Lá embaixo. Jogou na frente pra Everton. Virar. Luan, Arrascaeta. Luan. Lançou pro Tardelli. Pro Luan. Arrascaeta. Lá pro Douglas Costa. Quase, velho. Não! Ah, Jeromel. Cássio! Salva Cássio pro time do Grêmio. Meu Deus, cara. Era pro Luan, pro Jeromel. Pega aquela bola. Nossa. Ai, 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 Everton tira dali. Tentou. Que é isso? Tira. Tira Luan. Aí pra frente. Vou botar o cara pra correr. Vai, vai, vamos time, vamos time, vamos time. Vamos que é contra-ataque, vamos que é contra-ataque. Vai, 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 Paquetá. Vai, time, vamos pra cima, time, vamos pra cima, time. Vai, Paquetá, vai entrando. Olha só. Tentou driblar, driblou, deu legal. Arrascaeta, pro Fagner, bota pra dentro da área, Luan bateu, defendeu, meu amigo, defendeu o goleiro, cara. Vai Marlon, no Xará, Marlon com a bola, pro Arrascaeta, tocou pro Luan, Arrascaeta, terminou o primeiro tempo, que desgraça, velho. Nossa, como é que tirou aquele gol, mano, tá lá e cá o jogo, tá lá e cá o jogo. A falta pra nós aí, hein. É a nossa aí, hein? Vamos, Douglas Costa. Mete curva e vai lá. Muita curva, cara. Muita curva. É Douglas Costa. Vamos, time. Contra-ataque. Vai. Vai, Everton. Corre, Cebolinha. Corre, Cebolinha. Deu um corte espetacular. Bateu. Ah, para, Gatito Fernandes. Para que defendeu essa bola, mano. Que mentira, velho. Tardelli. Boldão, bolão lá pro Everton, Cebolinha. Sério, errei de novo, cara. Ah, eu tô mal, tô mal. Vai entrar alguém aqui? Tirar o Everton? Tá mal? Não. Tirar o Paquetá. Botar o Hernanes. Tirar o Paquetá e botar o Hernanes. Bola fora, hein? Pelo jeito teremos substituição. O cara tava pregado em campo, não tinha mais. Vai, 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 vai. Boa mexida. Tardelli, Marlon. Olha o coach ali. Vai, coach. Tá na final da partida. Tá no final da partida. Precisamos do gol. A gente tem que começar a ganhar, velho. Se a gente começar. Aí ferrou. Fui pra dar errado, cara. Não era pra fazer isso, não. Bolão, meu goleiro. Bolão, meu goleiro. Hernanes já lançou lá. Douglas Costa. Pro Tardelli. Pro Arrascaeta. Arrascaeta. Vai fazer. Gol! Do Grêmio!
aço, velho. Perfeito, pede um cara que sabe fazer gol. Meu amigo! Aí sim! Baita jogada no final do jogo. Tardelli pifou a Arrascaeta, que botou pro cantinho ali, ó. E pimba! No fundo do gol, Grêmio 1, Botafogo 0. Vamos, tricolor! Ai, não vai tomar agora! Jeromel tira de peito, Jeromito! Que isso, velho? Tirou, Jeromel, mano. Olha isso, de peito, velho. Jeromel! Cara, é um mito, velho. Que isso, meu amigo. Que isso, Jeromel, que isso. Joga muito, Jeromel. Mas Jeromel tira. Bolão. Terminado o jogo, 1-0 nós. Vamos, Grêmio. Olha lá, velho. Vamos que tá no início do Brasileirão ainda. Só te manter umas boas vitórias aí que a gente vai dar bom, velho. A gente vai conseguir esse título aí, mano. Agora, meu amigo. Agora é Libertadores. E é o jogo do vídeo. É esse, mano. É Libertadores. Olha aí, cara. Fase de grupos, a rodada 5 da Libertadores. Depois temos mais 3, 4 jogos. Ixi! De repente, no próximo jogo nem tem a Libertadores. Mas esse é o jogo desse vídeo. Provavelmente dessa partida eu também não vá dar quase nenhum corte, porque essa fase de grupos está emocionante. Tamo que nem na Libertadores a vida real. A gente precisa ganhar as duas, cara. A gente precisa ganhar e é isso que importa. Então vamos para essa partida que é a mais importante do vídeo de hoje, beleza? Então, manos, vamos dar... A Arrascaeta vai começar no banco. Na verdade, ele tá mal, né? Ele tá pra baixo. Mas vai indo pro banco, velho. Deixa o Pelegrini aqui, vai que o Pelegrini desencanta hoje. E Rômulo? Meu Deus, Rômulo, tu é muito ruim. Que isso? Não, é que tô volante, né, mano? Ah, agora sim. Agora melhorou. Beleza, vamos que vamos. Vamos de volantinho hoje. O que que tá na nossa lateral ali? O Fagner? Fagner e o Zeca jogam razoavelmente. Tá bom, então. Beleza. Bora que bora. Grêmio e Chicky Battle, que eu nem sei que time é esse na vida real. Deixa eu ver se aparece aqui o nome do time. Ai, gurizada, não achei o nome do time aí, real. Chicky Battle, não sei que time é esse, mano. Mas é um time que só tem aqui no PES, pelo que parece, porque não tá licenciado. Mas é um time que tá nos complicando aí na Libertadores. Um time que a gente tem que passar o trator aí pra ganhar, né, velho? Pra ganhar. Então, vamos que vamos. Com certeza, né? Grêmio, temos que ganhar, velho. Temos que ganhar. Opa, Lucas Paquetá. Lá em cima. Pro Marlon. Vamos nas costas, Luan. Ah, velho, pra que tão forte, Luan? O Luan dá um chute no triângulo, velho. Não é pra tu tocar tão forte, velho. Bolão, isso aí, vamos. Já lança lá pro Everton Cebolinha. Aí, Cebolinha. Não tem marcação. Cebolinha. Tardelli. Pro Paquetá, Luan. Cruzou, Tardelli. Aí, Rômulo, lá em cima, Rômulo. Boa. Marlon, bolão. Faz que ia tocar e não tocou. Bolão, a Everton. Tocou ali pro Marlon. Entre a marcação. Tira, sai. Bolão. Cara, estamos empatando. Não é bom resultado. A gente tem que ganhar. Cara, vem, time. Sobe. Meu Deus. Ah, falta do Tardelli, cara. Que mentira é essa, velho? O goleirão mandou. Rômulo. Conte. Everton. Tardelli, lá em cima pro Luan. Vai, Luan! Pra fora, Luanzinho. Meu Deus, cara. Erramos aquele gol, velho. Aí não dá para querer, meu amigo.
bola já está rolando lá embaixo para a segunda etapa. Bolão Everton. Vai Luan, lança lá, Tardelli, bateu. Não acredito. Ô Tardelli, tu não tá legal, Tardelli. Meu Deus, velho, olha o gol que te erra. Vou botar o Pato. Não, botar o Pelegri. Pelegri, 75 de overall, o cara tem, sei lá, 20 anos, 19 anos, não lembro. Mas o cara é um jovem revelação aí, mano. Vem, vem. Vamos ver como o time se comporta após a substituição. Meu Deus, cara, como é que tirou aquele gol? Cara, botar o Romulo aqui pra cabecear ali, pra botar pra dentro da área. Aqui, ó. Pei! Ninguém viu. Pei! Luan! Pei! Nossa, velho, erramos! Aí, Luan! Rômulo, botou pra dentro da área, Pelegri, Douglas Costa, passar as bandas da bola. Meu Deus, cara, que jogo, que teste pra cardíaco, amigos. Que teste pra cardíaco, amigos. Ai, ai, ai. Vamos tomar esses gols aí, carai. Tira, Jeromel. Cara, vamos correr, Douglas Costa. Vamos correr, Douglas Costa. Toma isso tudo, Douglas Costa. Bota a resposta nesse time, Douglas Costa. Ninguém tá vindo na frente dele. Abriram legal. Minha nossa, velho. Olha o gol que a gente errou. Por que que eu fiz isso, cara? Fui dar uma paulada. É, cara. Digamos que, né? Se a gente for eliminado, tá aí o motivo, velho. Olha esse gol que a gente perdeu. Ai, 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 não foi falta não, seu juiz. Foi falta não. Será que alguém chega? Meu Deus do céu, minha senhora, tomou um gol, cara. Não acredito, velho. Não acredito, mano. Não acredito, mano. Esse que é um gol de morte súbita. Ah, não, velho. Olha o gol que a gente toma. Horror pra quem. Essa aí até eu, hein, que não jogo nada, fazia esse gol. A cara do gol, você... Pelo amor de Deus, cara. Olha o gol que a gente toma. Substituição. Depois de errar aquele gol, velho. Ah, não, a gente merece mesmo, né, velho? A gente merece a derrota mesmo esse jogo. Vamos, cara, vamos que dá tempo ainda. Vamos. Douglas Costa. Douglas Costa! Vai! Luan! Ah, o goleiro! Não, eles estão zoando com a minha cara. Estão zoando com a minha cara, não pode ser. Não pode ter errado esse gol. Olha isso, cara! Olha isso! Ah, mentira, velho! Os goleiros da máquina fazem milagre, cara! Vai! Paquetá! Nossa, Fagner! De voleio! Quase um golaço, mano! Que isso, Fagner! Aí sim! Aí é ser mito demais! Ah, eu toquei errado! Ou deu certo, né? Ou deu certo! Vamos! Pelegri! Opa! Falta! Deixa! Vamos bater daí! Quem vai? Luan? É pra bater direto! Luan pediu a bola, é isso mesmo? Luan pediu. Vai bater, Luan. Vai, Luan. Ah, velho, bateu no cara errado ali, mano. Vamos, Everton. Não era aí, caramba. Mas deu certo. Pro Zeca a bola. Pro Rômulo. Rômulo defendeu o goleiro. Não acredito nisso. Ah, velho, não acredito nisso. Vamos pra cima. Bolão pro Fagner. Douglas Costa. Paquetá. Douglas Costa. Pelegri bateu. É gol! Gol do Grêmio! Meu amigo, a esperança não morreu, vai ficar pra última rodada, velho. Eu acho que ainda dá, eu não cheguei a ver a pontuação, mas eu acho que ainda dá sim, velho.
Meu Deus, cara. Que isso, hein? Pelegrino jovem. A jovem promessa, eu falei, velho. Nunca critiquei Pelegrino. Rasguei mesmo. Azar. Falta está marcada. Acabou, seu juiz. Acabou. Não veio dar mais tempo, não. Ai, ai, ai. Acabou, seu juiz. Seu juiz. Tá me tirando, seu juiz. Boa. Nossa. Caguei todo agora. Acho que a gente ainda não foi eliminado, né? Ainda tá, fica pra última rodada, é isso aí. Manos, deixa eu até ver como é que ficou a tabela ali. Rapaz. Universidade Católica perdeu pro Independente. Vamos ver como é que tá a classificação. Mano, nossa, cara. A gente vai ter que ganhar. Nossa, mano. O nosso saldo de gol, meu Deus, a gente só tem que ganhar e o Tchequebero perder. Vai ser, velho, vai ser bem... Nossa, a gente tinha que ter ganhado essa partida, cara. A gente não podia ter empatado, meu Deus, cara. A gente tem que ganhar, eu acho que é do Independiente. É o Independiente. A gente tem que ganhar do Independiente e o Tchequebero perder por Universidade Católica. Bem difícil. Ou eles empatar, eles só não podem ganhar. Ah, velho, é, amigos, vai ficar tenso. Vai ficar pra última rodada, meu amigo. Mas o vídeo vai ficando por aqui, gurizada. Espero que vocês estejam gostando dessa série. Muito em breve aí, vamos estar trazendo mais e mais vídeos. Então, por favor, continue acompanhando o canal aí, beleza? Se inscreva quem não tá conheceu o canal agora. Deixa aquele like e não se esqueçam de assistir o vídeo lá da final do Gauchão, que eu fiz um vídeo bem completinho aí pra quem quiser assistir. Tá aí no card que vai aparecer agora no final do vídeo, beleza? Um abraço, falou, fui!